Entra aí. Já não tenho passageiro? Três é demais. Vai ser bem melhor para você desligar logo a sua humanidade, Stefan. Não vai ser tão doloroso. Ainda não. Tá, fica à vontade, irmão. Os irmãos Salvatore estão de volta à estrada. Nós precisamos de uma música tema, não acha? Está ele. Feliz Natal, Stefan. Feliz Natal.